Outro que falou a respeito aí da famosa Lava Jato Pantaneira foi o presidente do Tribunal de Justiça de Mato Grosso, o desembargador Rui Ramos. Ele falou para que o tribunal possa tomar alguma atitude, ele terá que ser provocado pelo Ministério Público Estadual. Uma coisa que é o plano prático, nós temos que receber todos esses dados, conhecer efetivamente o que consta tudo isso dentro da medida de cada competência de cada um, ou seja, aquilo que for do Tribunal de Justiça, da Justiça Estadual, os senhores não tenham dúvida, a menor dúvida, será posta em ação desde que haja efetivamente a provocação ministerial do Ministério Público para o oferecimento das ações que sejam cíveis e sejam criminais. Não se furtará em momento algum a atuação mais célere possível que nós pudermos ter, como aliás em todas as demais causas. Especialmente a partir da Constituição de 88, todas as medidas que o Judiciário toma são medidas provocadas. É, então, se a ação penal hoje, se vocês estão pensando assim, a ação penal ela é privativa do Ministério Público. Então, eu preciso ter a denúncia oferecida pelo Ministério Público nos moldes da legislação em vigor para que possamos fazer. Ou as ações que sejam cíveis que se pudesse ter, mas o Judiciário precisará ser provocado. O Judiciário não é aquele órgão que tem a mesma função do Ministério Público, senão haveria um bis in idem. O Ministério Público vai promover as medidas e o Judiciário as analisará. É, tudo que vocês sabem é o que eu também sei, ou seja, através da própria mídia. Avaliação é assim, pessoal, são graves as denúncias? Não, eu não posso trabalhar com avaliações pessoais. Eu acho que toda a população está vendo e dentro do senso comum nós estamos olhando que se verdadeiro isso, obviamente não é alguma coisa como se promover qualquer ato infracional que pudesse ter ocorrido na vida cotidiana, né?